Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículos 19 a 23. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: não junteis tesouros aqui na terra, onde a traça e a ferrugem destroem e os ladrões assaltam e roubam. Ao contrário, juntai para vós tesouros no céu, onde nem a traça e a ferrugem destroem, nem os ladrões assaltam e roubam. Porque onde está o teu tesouro, aí também estará o teu coração. O olho é a lâmpada do corpo. Se o teu olho é sadio, todo o teu corpo ficará iluminado. Se o teu olho está doente, todo o teu corpo ficará na escuridão. Ora, se a luz que existe em ti é a escuridão, como será grande a própria escuridão? Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós estamos ouvindo a palavra de Deus com toda a sua força, tirada do Sermão da Montanha. É necessário que cada um de nós faça essa experiência de deixar-se iluminar pela palavra de Deus, deixar-nos iluminar pela força do amor de nosso Senhor. Tesouros, tesouros no céu, tesouros que são acumulados no coração do próprio Deus. Onde está o teu tesouro, está também o teu coração. E depois a outra lição: ter um olhar positivo, bonito, limpo sobre as pessoas e as suas situações. Mesmo aquelas pessoas que porventura estiverem em falta conosco, não deixarmos de olhar, descobrindo o que existe de positivo nelas. Quanto mais eu vejo e coloco em relevo o positivo, mais o negativo, o pecado, a maldade poderão desaparecer. Essa é uma proposta exigente que o Evangelho nos apresenta e nós podemos colocá-la em prática com a força do próprio Evangelho e acompanhados com o amor que vem do Espírito Santo. É palavra de vida eterna.